Olá meu povo, beleza? Pessoal, vou mostrar para vocês o que a água está fazendo com a beira de um pequeno córrego que passa aqui, beleza? Aqui está ele. Pouco tempo eu mostrei um vídeo ali embaixo, mas o estrago maior está aqui em cima. Quando não há árvore o suficiente para proteger a beira do rio, beleza? Vou mostrar aqui nesse vídeo. Beleza? Aqui é umas árvores que o próprio córrego derrubou, né? Quando enche, vai esbarrancando e vai abrindo mais o barranco pela beira do rio, beleza? Deixa eu mostrar pra vocês ali. Perdi tanto tempo pra te responder. Você sabe o que você faz com essa saudade sua? Continua. Aqui, pessoal, ó. Que beleza. Onde que tá esse barranco já? Que um dia tá chegando lá em cima, lá na beira do asfalto. Continuar assim. Isso aqui é a resposta da mãe natureza. Quando não há árvore suficiente para as raízes segurar a beira do córrego, não como esse, como os vários outros que acontecem por aí, beleza? Não prejudica a natureza, por favor, porque quem vai sofrer vai ser nós, beleza? A gente estraga a natureza e ela simplesmente vai dar o troco para nós, beleza? É como se fosse a pessoa cuspir no próprio prato, ou cuspir para cima, né? Que cai como o velho ditado, cai na cara, beleza? Fica isso aí, pessoal. Não prejudica a natureza. Em vez de cortar ou derrubar a árvore, plante, beleza? É isso aí, fica a dica. Esse tempo atrás eu passei aqui, tava só um buraquinho de nada. Pra vocês verem o tamanho do buraco que fez aqui, ó. Tem terra fresquinha caída, choveu há poucos dias aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, mais de perto, aqui, para vocês darem uma olhada o que a natureza responde, beleza? Você está vendo onde está esbarrancado por lá? Antigamente não muito tempo, esse leito de córrego que está passando aqui, ele passava aqui, ó, beleza? Agora ele está passando bem ali, esbarrancando cada vez mais o barranco do rio, ok? Olha o cenário lá atrás, beleza? Fica a dica, não prejudique a natureza, ajude ela. É isso aí, tamo junto.